Carro Ben 10 agora aqui na Globo Renault do bairro Glória, porque a Globo Renault do bairro Glória quer ver você com Renault 0 km na sua garagem. E para esta semana, preparou as melhores ofertas. Bom dia, Anísio. Bom dia, Fábio. Com certeza. Semana fecha o mês. Não vou perder negócio. Meu nome é Anísio. Eu vou facilitar tudo para você. Pessoa física, ou jurídica, ou PCD, as melhores ofertas e promoções estão aqui. Venha já para cá na Globo Renault. É fácil para achar. É na rua 15 de novembro, 3622, no Glória. E o fone é mais fácil ainda. 3402-3000. Vem logo. Vem para a Globo Renault do bairro Glória. Olha a primeira oferta. Na Globo Renault do bairro Glória para esta semana. Renault Kwid Life a partir de R$32.490. A partir de R$32.490. Para esta semana, tem Renault Sandero 1.0 completo a partir de R$42.990. A partir de R$42.990. Manda agora o WhatsApp que está na sua tela, este WhatsApp, e entre em contato agora com a equipe de vendas da Globo Renault do bairro Glória. Mais uma super oferta. Renault Captur completa a partir de R$79.990. A partir de R$79.990. Para fechar as ofertas da linha 0 km desta semana, nós preparamos para você esta Renault Duster Dynamic 1.6 câmbio automático CVT a partir de R$76.990. A partir de R$76.990. Mas na Globo Renault do bairro Glória, além da linha 0 km, tem também os seminovos. E nos seminovos nós preparamos para você esta super oferta. Citroën C4 Loud, este é um 2.0 2015, é completo, de R$51.900 por R$47.900. Quem quer trocar de carro, precisa vir para cá, Anísio. Com certeza. Convite especial para você do seu CNPJ, PCD, isenção, produtor rural. Vem até a loja, procura a vendedora Thaís, que ela vai dar uma atenção especial para você. A Thaís, ela foi contratada especialmente para atender você. Produtor rural, PCD, CNPJ, vem já para cá. Vem para a Globo Renault do bairro Glória. Afinal de contas, o seu Renault 0 km está aqui.